Os cursos técnicos surgem como a melhor opção para quem não quer perder tempo e deseja ingressar no mercado de trabalho. Para alguns, a formação tecnológica é mais importante que uma faculdade. É o que pensa Celso. Com 21 anos, ele preferiu fazer primeiro um curso técnico. Eu optei pelo curso técnico pela, pela, pela quantidade de tempo que é menor, pela facilidade também de ter de vestibular, essas coisas todas, né? E porque às vezes aqui caminha para é o mercado de trabalho, entendeu? Fica mais fácil. Já a Mirla optou pelo curso técnico depois de ter passado por uma faculdade. Eu optei pelo curso, pela abrangência também do mercado de trabalho, que o meu esposo também já trabalhava na área. Os alunos de ensino médio técnico, por exemplo, se veem na frente no mercado de trabalho. O curso técnico dá -nos a oportunidade de ter um currículo já elaborado, por conta que temos uma profissionalização. E isso aí também nos torna meio que acima de outros que não têm toda essa acessibilidade ao ensino profissionalizante. Se a pessoa já começa cedo, né, fazendo o curso técnico e terminando logo o, o segundo grau, aí é melhor, porque você apressa. Quando você chega no mercado de trabalho, você vai pegando mais experiência, né? A partir dos 17 anos ou até antes, os jovens se veem obrigados a escolher a profissão que vão seguir para o resto da vida. Por isso, cursos técnicos, às vezes até no próprio ensino médio, podem ser a melhor saída. Os cursos técnicos, eles têm uma procura, né? Uma credibilidade de mercado, tendo em vista o foco da formação, a, a relação da teoria com a prática, a possibilidade da, do jovem já vivenciar no próprio período de estágio uma experiência de emprego, isso certamente traz até diferenciais para esse jovem na escolha da profissão. Por sua vez, o governo federal lançou o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico. Serão investidos um bilhão de reais ainda este ano. Só no ano passado, cerca de 900 mil vagas no mercado de trabalho deixaram de ser preenchidas por falta de mão de obra qualificada. Então, por onde até que esse objetivo? Foi lançado pela ministra, junto com o ministro, aliás, pela presidente, junto com o ministro Carlos Lupe, e tem o objetivo de qualificar a mão de obra pelo menos de 8 milhões de pessoas, principalmente aquelas beneficiárias do Bolsa Família, que é para eles migrarem né, do auxílio Bolsa Família para um trabalho decente.